Olá, amiguinhos! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do Inércia Podcast. Mentira, é mais um podcast ao vivo do Inércia Podcast. Não é gravado? Fala a hora aí, Matheus. Oh, agora é às 20h10. 20 é no meu, 20 e 15 Olha é, só, olha 15. a gravação. Peraí, é o tá senhor tá errado. Mas a gente não combinou na gravação para falar 20:10. 20 e 10 ah, beleza. Ah, desculpa. Beleza. Mas que, que abertura foi essa, hein? Aqui, é, eu, eu sou, eu, aqui, sou pera o John Medeiros, eu tô aqui com o meu amiguinho, <laughs> Matheus. Pera aí, que tem um trem dando errado aqui. <laughs> sempre tenho um trem Fala galera, boa noite. Sejam todos bem-vindos aí, a participar desse bate-papo aqui maravilhoso. É, eu queria dar um recado, João. Já, de início. O que, que é isso aqui? Esse aí é a melhor marca do Brasil. Se você quer vestir uma roupa oh. que condiga, muda para mim aí, Gão. Só eu tenho esse poder, cara. É, tu vê. Que... <laughs> se você quer utilizar uma marca que condiga com a forma que você se sente, se você quer influenciar as pessoas ao seu redor, com a sua positividade, com o seu, seu bem-estar, com o seu amor de vida, com a com sua vida de maneira positiva, use booster, rapaziada. Use Booster, essa marca que tá aí com a gente, maravilhosa. Roupas motivacionais que trazem mensagens importantes, que vão contaminar no ambiente onde você está, tá? Não esqueça de usar o nosso cupom. Inércia 10 e siga no Instagram Arroba Booster. Exatamente, então assim Hoje eu não estou trajado de use Booster Por causa de um bem maior tá? Eu tô aqui para convidar é Para combinar né, com o meu convidado aqui Eu queria apresentar é, ele A gente anda sempre muito mulamba aí Ele <laughs> veio aqui para dar aquela Sabia que ele ia estar mais formalmente Sim. Influenciar positivamente Exatamente, é então eu, eu preferi vir A caráter Sim. Eu esqueci de avisar já, John. Desculpa. Não, não, mano. É... Você avisando ou não, eu estaria tão mulam quanto sempre. Mas eu queria apresentar esse cara aí, que é um cara assim, maravilhoso, é um cara que tem uma baita experiência aí na área comercial. É, já foi dançarino, já foi jogador de futebol. <laughs> já, já cheguei já não tá não Queria chamar o Gleidson. É, boa noite, boa noite John, boa noite Matheus Boa noite é, Agradecer pelo convite, estar tá participando com vocês tá? Do Inésia Podcast Nós que agradecemos é, E assim, você falou todas as experiências aí, né Matheus? Você fez um <laughs> resumo, mas você já veio preparado já, né? Mas eu tô aqui para participar e também para a gente estar tá batendo esse papo aí né? Esse papo sobre vida profissional, vida pessoal Sim. E é isso, vamos começar Pode até puxar assim um pouquinho mais pra cá. Guys. Tá joia. Isso aí, tá vendo? Isso. Fica Isso. lateral. Aí fica perfeito. É, então vamos lá, né? Sim. John Jones, quer perguntar de início? Não, pode começar. Então vamos, né? <laughs> eu queria, assim, é, perguntar um pouquinho do Glades nessa né, questão da, da parte comercial. Não, pode mas sim? vai de começar lá na frente. Não, calma, eu vou voltar de novo. <laughs> ah, não, tem problema. Pô, ele acabou entendi. com o segredo, velho. <laughs> entendi. Caramba. Entendi. Pô, o John... <laughs> Como é que veio essa paixão da área comercial? Não precisa contar a história toda, não. Pode <laughs> contar a história toda que não sabe, cara. Se quiser. Não era, porque o resumido já né? estragou, né? Não vou, vou resumir, contar, né? tô brincando. O Pinti foi peidar, não tinha bunda, explodiu. Né? <laughs> é <que eu> resumo. <laughs> não, mas assim, é... isso já vem, isso foi natural, né? Não é uma coisa que, que você. Acho que vender você não escolhe, você nasce para fazer a coisa acontecer. Eu acho que é muito baseado na, no relacionamento humano, né? Gostar de pessoas. Sim. Eu não gosto, por isso que eu não sei vender. <laughs> é, mas, é, é, mas é um exemplo, né, John? Só de você estar tá aqui batendo papo comigo significa que você gosta de pessoas. Exato. Né? Sim, Realmente. eu gosto de histórias. Isso. Então... E como toda pessoa tem uma, né? Tem a, a parte boa é a história e tem a parte ruim colada que é a pessoa. Pois, exatamente, é. Pois, é. <laughs> E assim, eu, desde muito cedo, eu comecei a trabalhar, né? Comecei na antiga Ricardo Eletro, que fechou. Sim. E ali eu aprendi muito sobre intensidade e agressividade, né? O Ricardo Nunes ali. E tinha uma diretora chamada Jaqueline Feital. Então eles visitavam as lojas, fazia feirão no Hipervia Brasil. Então é dali que começou tudo. O Ricardo ele tinha um marketing fantástico, né, Gleides? Sim. Aquele marketing dele, aquela chamativa ali dos preços daquele. <laughs> Aquilo ali era, era surreal, né? Você ia lá, as lojas estavam lotadas. Ele é o do quer pagar quanto? É, oi. Não, é o da Casa não. Bahia, esse aí. Ah, Não, bom. é, o, ah, o Ricardo é o outro. Ah, bom. O Ricardo é o doido, né? É o doido <laughs> lá Sim. que tá queimando tudo. É ele que, era ele que anunciava doido. mesmo na TV, uma e coisinha. Sim, você tinha uma vozinha. É, falando, é proibido perder venda. É. É. Não se é. você lembra, ele falava. E aí ele, naquela época, não tinha propaganda tão agressiva na, na área de venda de eletrodoméstico. Então, é aquela propaganda que se levantava da, da cama, aqueles impactos, né? Certo. 99 para o 79,90, Ricardo Eletro. Então é, era um negócio é, bem... Bem chamativo, Isso, né? bem nessa linha. E Enquanto de... a Arapuã era ligadona em você. Isso, a Casbahia aquele quebrou. É isso aí. <laughs> é, a Casbahia também tinha uma coisa meio mais light e lá na loja era som alto, balão e confete. Então era Tanto uma, que os uma festa. Se imitaram, né? Isso. Era outra pegada, não, ele revolucionou mesmo em relação a isso, essas é. bagunças. Foi. é o que chama a atenção, né? Foi, foi. Palhaço na frente, perna de pau, <laughs> falando no microfone. É isso mesmo. É, de lá eu trouxe muita coisa para minha vida, né, na área comercial. Hoje muita coisa que eu faço vem de lá, então a naturalidade, o brincar de <laughs> E então, a, a Ricardo Eletro, ela, ela trouxe uma alegria no ramo de, de eletrodomésticos que geralmente não tinha, né? Nesse segmento de venda. Mas assim, o início foi lá. Se eu for contar a história toda, então, vamos ficar aqui até não mas, horas tem, mas, um tempo. De cada vez. mas tem é. tempo. Mas tem tempo. Mas eu queria começar inicialmente falando dessa parte, uhum. mas aí eu queria voltar um pouquinho da sua história. O Gleidson assim, ele tem uma história fantástica de vida, né? Uhum. É de infância. É, principalmente como você era na infância, como você se transformou, como uhum. que você chegou a ser é, essa pessoa qualificada aí na área profissional, uhum. chegou um cargo de diretoria. Uhum. Mas quem olha o Gleitz agora não acredita do Glades antigamente, não é verdade? É verdade. É... Eu tava no casulo e depois eu virei uma borboleta. <laughs> maravilhoso. Né? A, a famosa metamorfose <laughs> Isso. Co é, criancinha você era como? Você era mais bagunceiro, mais quieto? Cara, eu era o que fazia bullying com os outros. Sim, percebi. Eu... É. <laughs> eu tenho essa cara de sério, mas depois começa a conversar e a coisa vai desandando. Mas assim, um, sempre fui o, o puxador de bagunça da sala, Sim. sentava no fundo, nunca tinha paciência para finalizar. O exercício era de A a H, por exemplo, fazer que tanto de uhum. exercício de matemática. Eu fazia três, eu já entendia e eu não queria fazer mais nada. É e saía da sala e ficava estressado, sempre foi muito elétrico nessa, nessa parte, sabe? Acho por isso que tem essa veia comercial, que a gente não para, né? Uhum. Toda hora uma novidade. Bem, bem elétrico em relação a isso aí, depois o Gleice foi crescendo aí, foi cabritador. Olha <laughs> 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 oh, você vive. Eu vou falar, ele fez um dossiê, cara. <laughs> não, porque é legal para mostrar para as pessoas, incentivar as pessoas que assim independente do que você fez na infância ou não uhum. você pode se transformar sim. você pode crescer profissionalmente sim, pessoalmente sim. também sim. então conta um pouquinho logo dessa, desse descrescimento logo, né? logo depois da escola eu estou curioso ali porque é, quem ué. tá eu era imperativo também durante a escola eu derrubei o muro do colégio Nossa. eu quase varei o telhado para dentro <laughs> <beira> do É, <seu risos> ah, já aprontou muito é, então era tenso é, depois que você saiu ali da escola para onde foi é, depois é, eu fui trabalhar no laboratório antes de ir para Ricardo Eletro, né? Então fui trabalhar no numa... Meu pai é do ramo Hospitalar, ele, foi, ele é funcionário público, né? É. Então fui trabalhar no laboratório, Laboratório Rojan, tem em Belo Horizonte, tem algumas unidades, né? acho que venda nova que tem também. É, toda a região de Belo Horizonte tem. Então, trabalhei lá durante um tempo, mas não tinha responsabilidade nenhuma. Era aquela coisa de menino, sabe? É. Mas ali eu aprendi muito. Trabalhava no departamento que era centro de processamento de dados, que era CPD. E eu trabalhava digitando exame. E na época do carnaval, cara, o que tinha de mulher grávida que aparecia, beta HCG. <laughs> então, assim, a gente já digitava e sabia a quantidade. Então, época da, de carnaval era uma época feliz né, da gravidez, mas uma época também muito triste, muita doença. Então, precisava fazer exame. Então, assim, bate recorde laboratório em época de, de carnaval. Bate recorde aí de pedido de exame de tudo é tipo. Logo depois ali do carnaval, né? Logo depois do carnaval, Caramba. o bicho começa a pegar, entendeu? É os arrependimentos, né? Tava bebendo lá no meio do carnaval, <laughs> uma loucura. É. Ficou soltinho lá, né? Tomou umas, né? um bumbuca changa lá e, <laughs> é. e coisa que. Não, e a Covid começou assim, né? No carnaval. Exatamente. <laughs> Foi, ué. a Covid chegou, né? O pessoal, porque eu acho que as pessoas muito, eu fico brincando, né? A gente usa algumas gírias e falar que você tá pagando de louco, né? Você uhum. faz cara de, de, de princesa, né? Você ficou pleno ali achando que o Covid não chegou. Uhum. Mas aí é, o Covid chegou no carnaval, né? No meio da festa. Então, e não assim, quiser já sabia que ia vir e não quiseram cancelar. Nada, nada, né? O importante é o dinheiro. É, o né? carnaval do vale. Brasil, filho, não paga. Que vale o <laughs> que tá entrando, né? Olha, aí, tá dando acho que 960 mortes que deu aí 24 horas. Eles não vão cancelar porque tá vindo o carnaval. Mas é. acho que se fosse até a época, já tinha fechado tudo. Com, certo, certeza. com certeza. É, essa parte do marketing deles aí é complicado. É. Aí o Gleidisson arrumou esse primeiro emprego. Sim. É, é, na parte do laboratório e depois. Aí pode ir. Lá depois eu fui para para Ricardo. Da Ricardo eu fui trabalhar na Tim, na rua, vendedor externo. Depois da Tim... cara, eu já passei por tanto emprego, eu fico brincando que o meu, minha carteira de trabalho é igual o passaporte do pica-pau, sabe? Cheio de carimba. Todo carimbado. Uhum. Nossa. Então assim, veio a Tim. Da Tim eu... Trabalhei durante um bom tempo ali. É, depois fui trabalhar com um amigo meu, que é o Everton. Ele tem uma corretora de seguros. Vendia seguro na rua. É, nesse tempo, antes de eu passar a trabalhar com o Everton, eu tinha, já tinha passado pela Ricardo. Uhum. E depois eu conheci a Uptime, onde eu, eu fiz um grande parte da, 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 do meu desenvolvimento, né? Que foi como profissional, aconteceu lá. Né? Então, de lá eu consegui desenvolver muita coisa, né? chegar a ser vendedor chegar gerente né ganhei muitos prêmios lá fui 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 premiado lá é melhor gerente nacional primeiro ger melhor gerente de, de BH depois foi é, melhor dos melhores depois foi melhor nacional depois foi melhor dos melhores nacionais top ganhei carro viagem lá então assim eu tive um destaque assim muito rápido em dois anos Valeu. Ali você Sim. ficou, foi dois anos e, e foi e dois sessão anos, mesmo? É, dois, dois anos foi essa. Caramba, essa sessão. foi bem rápido mesmo em relação à liga. Foi ali que aí você. Você falou assim, estou no lugar certo mesmo. Aí foi o, o final. E aí eu tô na área certa, né? É. Eu não queria ficar na, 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 na área comercial, mas eu não queria trabalhar vendendo. Porque na época a gente vendia curso, né? Sim. E é uma coisa extremamente estressante. Trabalhar na rua externo, é um negócio assim. Eu costumo dizer que o vendedor nessa área tem um prazo de validade. Então sim, porque não aguenta, porque o estresse é muito alto. É, você baixa na casa das pessoas, na casa das pessoas, você toma muito não. Então aquilo me ajudou a trabalhar a questão da resistência. Estava né? conversando com os meninos hoje que o verdadeiro vencedor não é aquele que tem vitórias, mas aquele que consegue apanhar e ficar de pé. Mohamed Ali. né Então você, o, o quanto você consegue tomar a pancada da vida e ficar de pé. Então ali me deu muita resistência. Né? Eu posso pedir uma música no Fantástico? Música Fantástico, terceiro podcast seguido que eu falo isso. Vão lá, achem a minutagem e aqui embaixo para nós. Winston Church, sucesso é de fracasso em fracasso sem perder o entusiasmo. Sim. É, tudo. é, não, faz todo sentido. Nessa área de vendas, eu acho muito interessante que é uma matemática. Uhum. Você faz uma média depois de certo tempo e vê para quantos não você ganha um sim. Sim. Faz a estatística e se você suportar os não, você vai ter o um sim. Uhum. Só que aquilo ali é um fato. Então, o cara que ele consegue ir tomando aquele tanto de não na cara, ele se torna muito mais resiliente, né? Uhum. E muita gente acha que é só insistente, mas é muito mais resiliente. E eu admiro quem consegue ser, assim, se dedicar à área de vendas, principalmente, eu já falei isso com, com o Matheus, que ser vendedor nunca seria é. para mim, porque eu. Eu gosto do resultado mais imediato. Uhum. E na área de vendas, você planta a sementinha. Às vezes Sim. o cara que. Você falou com ele quatro, cinco dias atrás, às vezes quatro, cinco meses, uhum. te retorna, oh, tô voltando. Sim. É, é? é algo diferenciado ali. Você tem que entender a pessoa da uhum. melhor forma possível o que, que ela tá querendo. Uhum. É, e aí você vai trabalhando. E realmente é um pouco disso. E, e ele vai pesquisar outros valores, principalmente eu que trabalhei no shopping, né? É, ele vai pesquisar. Então Sim. você tem que conquistar ele de, de alguma forma. Porque senão ele vai comprar no mais barato se for só para tirar pedido. Então eu é. posso falar que você me conquistou, então. Eu loja. <laughs> mas eu comprei tanto na loja da Samsung que quando ele era. Eu, toda um vez que, eu... que comprava lá, era um brinde, seu. Aí não tinha como, não. Além da amizade, né? Sim, Ó, aí da primeira ainda vez. Até bem que você já saiu da Samsung. Eu vou denunciar até agora. Não, mas era, era, era brinde. É, eu não era... tava fazendo nada de. Uhum. Comprei lá um Galaxy S4 Active. Que eu joguei na piscina dele uma vez pra provar que era a prova d'água. Sim. É, o, ó, eu ganhei uma câmera digital. É, uhum. A câmera era até pra outros aparelhos. Sim. Aí, como ele era meu amigo, eu pedi o, dire o de gerente e o gerente autorizou. Sim, só que era, eu comprei o aparelho mais top que tinha na é, época. Sim. Então, tipo assim, me dá o que eu ganhei, aí, né? Que eu mereço. Aí passou, ganhei uma câmera digital da Samsung. Que era assim, né? Uma beleza. Uhum. Ganhei. Não o... era igual essas aqui que tá filmando, não? não era melhor. A tecnologia. Era, confia. Era uma tecnologia incrível. Confia. Incrível, né? era, era um sensor de celular dentro de <laughs> uma câmera. Pode ser. <laughs> Tipo isso. Aí ganhei uma, um voucher de 250 reais, hum. que era equivalente a uma camisa do Brasil, que tava na época da Copa. Uhum. Top. E ganhei o que, Matheus? E o Valsh, e, e esse voucher você podia gastar ele em qualquer lugar, qualquer, né? Qualquer uhum. lugar, era um cartão pré-pago que a Samsung te dava <laughs> e com 250 reais dentro. E o salário mínimo era o quê? Era uns 700? Ah, 600? É, um, um então era tipo assim, um terço ou meio salário não, mínimo. Não, era muito top. Não, hum. era, era aí era o muito A Samsung patrocinava a seleção brasileira, né? Sim. Sim. Então, assim, você teve mais capinha. teve Eu ganhei capinha e película. É, top. Esse mesmo. mas ah, é bom que sempre ele lá ia trocar. Sempre que eu lançava <laughs> os tops, o comprei s sempre gostou S2, de tecnologia. S3, S4, Nossa, Archive, coleção. E comprei, tipo assim, até o, na sua mão eu comprei até o S7. É, você é bate, o, o é. Matheus batia meta com você, então. Sim, John. Sim. Era mesmo que lançava um <laughs> Galaxy S novo. Né? Aí depois passou pro Caio. É, né? depois que eu saí da, da, da Samsung. Não, Sim. depois que você virou gerente, você não ganhava mais comissão. É, eu, eu contratei o Caio, exatamente. O Caio era amigo desde a uhum. infância. Sim. Entendi. Eu, eu, eu fui numa loja, recebi um atendimento, gostei muito do atendimento dele. Ele até fez eu comprar lá na época um videogame, até um PS4. E aí, eu tava precisando de um vendedor, eu chamei ele. Ele aceitou a proposta, foi contratado. Aí um belo dia o Jonathan chegou lá pra me procurar, ele olha assim, ué, te conheço. <laughs> foi ver, ele mora até aqui próximo. É, estudaram junto, né? Na mesma escola nós bola, estudamos né? primeira, segunda e terceira série juntos. Exatamente. Então, aí acabou que o Johnny continuou comprando lá e depois que eu saí, ele ainda continuou comprando na mão do Caio, porque o Caio virou gerente, né? Uhum. É. Ah, eu, só que então... eu tinha que ir mais longe. É, em vez daqui do Shopping está assim, uhum. eu tinha que ir lá no Del Rey. Ah, você andava bastante. Não, eu, eu ia atrás porque eu, ó, a amizade é importante, tá? <laughs> Se você tem um amigo vendedor, compra do seu amigo vendedor para dar comissão para ele. Isso, se você tem gente. um amigo cabeleireiro, corta o cabelo com o cara, mano. Não custa. Sim. Ajuda no, no início principalmente. Network é importante, tá? né? É, por isso que a gente tem que lembrar aqui, Marcos Cava, um abraço, muito obrigado. No início desse podcast que a gente não era ninguém, não quer hoje a gente seja, mas a gente <laughs> não era ninguém. Mas já tá virando. E você encheu profetizar. o nosso. Amém, se Deus quiser. Isso. E você encheu o nosso frigobar, tá? Nunca me esquecerei disso. Muito obrigado. Exatamente. E aí, o Gleit, depois que ele saiu da Uptime ali. Aí eu fui. Eu saí, depois eu fui trabalhar numa empresa vendendo equipamento de, de rompedor hidráulico. Né? Que eu que tenho... é, isso? É, um, é um equipamento que você coloca na ponta da reta de escavadeira. Equipamento de 100 mil, 250 mil, 500 mil reais. E ele, fa ele faz o que? Ele ajuda ali? Né? Ele quebra a, o, o minério de ferro para você uhum. jogar ele na esteira para que você possa fazer o, pro, a, o processamento desse minério de ferro para depois encaminhar para a indústria, para fazer chapa, e essas coisas. E a comissão coisas. era linda. Era, mas a empresa, né? Eu trabalhei, tinha alguns problemas e eu não, eu não quis ficar. Tinha alguns Entendi. problemas sérios. Então, assim, até de relacionamento, Nossa, de era. liderança com com funcionário. Então era uma coisa de chefia, tá? De é, é porque era chefe, não era líder. É, assim, era, era era pesado o clima. Então eu acabei saindo fui trabalhar no com o Gustavo, que é dono da Unita aqui em Belo Horizonte, a Debest, e ali eu montei uma área comercial, né, tinha eu, era eu e mais um, que é o Thiago hoje que trabalha lá na empresa, até ir até teve tá tendo oportunidade lá. E aí, então, lá na EBES o Thiago iniciou, era só vocês dois na parte comercial? Quando começou, começou eu, eu, trouxe ele, depois veio o Rony. Né? Uhum. E ali foram 20. Nossa, eu saí de lá, deixei 22 pessoas lá. Formei uma supervisora, que hoje ela é, ela é administradora de logística. O nome dela é Clívia, numa empresa de logística aqui em Belo Horizonte. E o Thiago já tinha sido formado como gerente. Então quando eu saí, ele ficou. E aí ele ficou no meu lugar lá. Eu fui montar meu negócio, quebrei. Né? porque quebrar faz parte e o negócio era de qual segmento? escola também escola também é, a gente conhecia mas parte eu não... de, de inglês também inglês ou... e eu não tinha capital de giro uhum. então eu não tinha conhecimento que a gente tem hoje né hoje então, então o é de capital bandeja, de giro né? ele é bem importante para o início do negócio sim, ali sim. né o cara morre né a gente às vezes a gente quer abrir um negócio a gente fica empolgado mas a gente muitas vezes não faz conta e nessa época eu não fiz conta eu fui na empolgação né uhum. eu tinha conhecimento comercial então você vai, com aquele, você vai todo cheio de si e, e é bom. Sabe? Às vezes você toma uns tombos que você Sim. aprende. Não, era um a sonho? Conta, a sua conta era boa. Porque, tipo é. assim, eu sou da parte de venda. A venda eu garanto. E a parte <laughs> principal para o lucro é a venda. Sim. Então, né, você vai esperar. Arruma alguém para o marketing, alguém para dar aula e tudo mais, organiza direitinho. É, mas, assim, existem umas variáveis. né Por exemplo, você encontrar um funcionário que vai dedicar, vai comprometer. É, você está no início de um projeto, questão de estrutura. Gasta muito dinheiro. Né? então assim eu realmente nessa época foi muito bom mas eu realmente fui, fui no, no fundo do poço assim de, de até precisar de ajuda uma época na minha casa né? minha filha tinha acabado de nascer e, e nessa época foi uma época muito difícil mas me ajudou a criar uma casca muito grande né? é aquela questão a galera acha que é só abrir um empreendimento e pronto acabou é, né não. eu acho que tem tem que ter um projeto tem que ter algum, algumas informações na época você não sabia Sabe? Não Não verdade. Era um sonho de ver ser um sonho empreender, correto? Sim, era. Na época, na época era assim. Você já estava casado, estava com a filha recém-nascida? É, tinha acabado de nascer, estava com um ano e pouquinho. E ali eu fui para tentar, e, e enfim, você aprende porque às vezes a pessoa acha que é só abrir o negócio. Uhum. Né? Então, assim, eu costumo dizer que tá cheio de mago mago do empreendedorismo por aí. Uhum. Pessoa dando um monte de conselho. É, a pessoa dá conselho para empresa, nunca abriu uma empresa. Como é que é. você vai dar conselho se você nunca abriu, nunca quebrou? A pessoa quer dar conselho para criar seu filho, mas nunca teve filho. Certo. É. Entendeu? Então, tipo assim... Aí, aí ele entrou num no, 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 no ponto... Chupou manga com quem, <laughs> né? Eu fico brincando lá na, na empresa. Você, você julgou aonde, fera? Tipo assim... Porque, às vezes, para você dar conselho sobre alguma coisa, você tem que viver aquilo. Sim. Então, assim, acho que a vivência e o resultado, né, o passado, ele vai te dar experiência para você aconselhar. Então hoje tá cheio de especialista que nunca viveu a coisa e começa a querer te dar conselho. É, é igual apareceu. O que é que você acha aí do, dos falso coach que aparece demais aí? Né? Ah, como esse... é que você fala mesmo, John é? Como é que você fala do coach o lá? Fake coach? Fake coach. É, o fake coach. É, é... Tem muito. Aquele cara que fala: "Não, os mestres do empreendedorismo e não sei o quê". Aí você vai olhar: "Mano, para você ser um mestre do empreendedorismo, ou você tem que ter 30 empresas que gira por si só?" ou você tem que ser multimilionário. Sim. Para cê... mim é isso, não tem Sim. segredo. Eu acho assim, eu acho que o, o, o histórico, sabe, John? Ele, você tem que ter o um histórico vivido para você aconselhar. Igual, por exemplo, eu, eu, eu assisto muito o Shark Tank e o Sócio, né? É. é um programa do History o Sócio e Shark Tank passa na Sony, né? Então eu, acabo, eu pego reprise e, e quando eu sento para assistir eu fico duas três horas assistindo. Né, eu tenho no meu LinkedIn dois deles que sempre quando eu mando mensagem, não sei porquê, mas eles me respondem, eles são bem famosos. Sei. É outro patamar, né? como diz o Bruno sei. Henrique, é outro, né? Sei. Que é o, o, o dono do, da bins que eu chamo sei. ele todo dia, o Caíto, e a Camila Farani. O Caíto é bem disponível, assim, né? É, não, ele responde, ela responde, aí eu mando algumas coisas, aí eu mando os textos, eles interagem, mas é só no LinkedIn mesmo que eles estão geralmente mas assim eu sou mais um entre 300 mil que tem lista claro. seguindo é, eles é, ali pim, pim, 500 pim. mil. Mas por que, que eu, eu sempre dou não que essa pessoa que eu não vou ouvir o, o, o pequeno, mas se você tiver uma pequena experiência eu vou te ouvir. Sim. Mas é a, a questão da pessoa falar muito não ter vivido eu já fico meio com o pé atrás, né? Na época que eu fui trabalhar com o Henrique eu tinha pessoas até com formação e, e, e algumas é, graduações assim, com currículo superior ao meu na parte acadêmica, mas o que fez chamar a atenção dele foram os resultados passados. Então, assim, para você aconselhar, beleza, mas você está conversando comigo, mas o que, que você fez no seu passado? O que, que você plantou que deu colheita? Qual foram os seus resultados? Né? Então, assim, eu posso fazer um curso, né? talvez é, me preparar para fazer um curso de coach, mas isso tem que vir carregado de uma. De uma sustentação por trás. É, tem, uhum. tem que ter uma bagagem, tem que ter uma experiência. Você árvore né? Pelos frutos, né? você uhum. não, não tá dando fruto, uhum. filho. Você o saber. cara fala que é de sucesso, mas ele é quebrado. Pois Não é. tem nada. Isso aí é muito complicado. Pois é. Sim. Mas eu queria, galera, pediu o like aí, tá? Se inscreve no canal, isso ajuda muito. É algo de graça, não paga, tá? O inglês <laughs> está dando uma aula aqui de empreendedorismo, de, de, do comercial, que linda tá entrando em relação a isso. Então, aproveita aí essa oportunidade aí. Clica aí, principalmente a galera aí da Encontro Sua Franquia, tá? Um abraço aí. <laughs> galera da Encontro Sua Franquia aqui, ó, A gente tá trazendo uma galera aqui. Então, se inscreve. Se inscreve no nosso galera. canal aí. Tá, não perde outros itens, tá vindo muita gente legal. É, galera, se inscreve, senão o fluxo é cortado amanhã. Viu? Exatamente. <laughs> eu, também, eu brinquei, eu até brinquei com o Glenn. Ô, Clancy, não, vamos falar quem não assistir. Não tem lead, Vapo. Aí é, não tem lead. Já, já, já cortou o fluxo, viu? Isso. A galera, então. Vamos, vamos de pergunta aqui. <laughs> vamos, só para mudar, eu, eu, os caras já tá quebrando. Eu assim, sei <laughs> que não é eu, tá? Eu, <laughs> eu, eu vou deixar até o John <laughs> o perguntar. Bicho, o bicho. Olha fala, só. Fala do Olha. cordeiro aí. Sério é do cordeiro. É do cordeiro, tá? Eu já denunciei quem quer. Aqui, ó. Lucas Cordeiro, hum. fala Gleidson, Boca Tianga me fala aqui como é que era a época do Achemoa, dá uma palhinha da coreografia da Manuela dos, de Manuela dos Bambas. Não, é que ordinário. Não, teve uma época da minha vida quando era mais novo que eu dancei, né? É, dancei Tem durante um Tem isso registrado bom tempo. no YouTube. Link na descrição. Cara, galera. eu na eu vou descrição. falar com você que eu tinha um apelido, mas eu não revelo. Então, ah, não, então se assim, tá a minha esposa filho. aí que não revele, viu? Ela tá assistindo, então se você revelar, você sabe que tá tá tudo cortado é pedido aí. Pedido de divórcio tá Isso. saindo na é. Então, assim, Não, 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 não é pra revelar, mas é, foi um passado que eu fico, fui muito feliz, dancei e curti, conheci muita gente. Eu, eu, eu falo para as pessoas assim que toda pessoa que casa, ela tem que passar uma época da vida como solteiro. Sim. Tá. Ela tem que como diz, né, diz um amigo meu, fritar. Ela tem que, <laughs> né, ela tem que uhum. curtir. E aquilo foi bom, foi uma boa tem experiência. Tem que ir pra Bahia de ônibus, pra Salvador. Tem, tá? tem, tem que ir Curte carnaval. Agora não, tá? Carnaval tá tá pandemia. Vai vai. Não, vai, pega Vai, vai. Lá, vai, gente, não, é, mentira, vai, não. vai. Não vai, não. Não vou fazer isso, não. <risos> <risos> mas hein, de onde surgiu essa, essa questão da dança, Grito? Ó, oh, eu, eu era mais novo. E. Eu, eu, e as meninas era... dançavam. Aí as meninas dançavam. <laughs> aí ele não. queria o tapete das meninas. E <laughs> aí ele Gente, o <laughs> mais um igual a dois. Eu era muito magrinho quando eu era novinho. Eu tinha uns 13 anos, eu era muito seco, eu era o menorzinho da minha turma. E aí eu era muito zoado. Quando chegou meus 16, eu fui para academia. E comecei a marombar, fiquei forte. Depois eu fui fazer uma aula experimental com o um professor lá no Caixara, que é o, o Cristiano, que ele tinha um grupo de dança que chamava Swingueira. E aí eu fui, comecei a fazer umas aulas, comecei a gostar, e dali eu comecei a aprofundar e dali eu comecei a dançar. Então foi nessa época, aí, mas foi por acaso, eu malhando, depois eu fui entrando. Agora, curiosidade mesmo: onde você arrumou contato para ir dançar lá na Não, na época caramba. foi o seguinte: o, o que que acontece? Na época é, teve um concurso que a Sharon fez aqui. A Sharon é a dona da Chamois, ela fez um uhum. concurso. Então ela veio, fez o concurso, tinha outras pessoas ali. E aí dali eu era doido mesmo, minha mãe me deixava solto mesmo. <laughs> aí ela fez um concurso, criou um grupo de dança aqui. Essas pessoas foram para lá e passaram um período lá. Então eu passei um tempo lá e voltei. Não fiquei muito tempo não. Tinha uma namorada que era muito ciumenta. Então ela praticamente controlava, né? Foi na uhum. época da Ricada, ela, ela tinha muito ciúme. E era um período que você tipo um contrato mesmo. Você ficava um período e voltava? É, não? não, eu poderia porque ela fez tipo um núcleo, uma filial aqui. Então tinha uma filial da Chamo aqui. Legal. Então eu poderia ficar lá e poderia ficar aqui. Mas eu não fiquei muito tempo não. Fiquei lá pouco tempo. Depois voltei. Você é. estava bombadinho, fortinho? Tava. <laughs> o Rony fica me. O, o, meus amigos ficam me zoando até hoje aí. A minha esposa fica zoando. Ela pega no meu pé. De vez em quando ela precisa me imitar tá lá. Então, o, o Rony tá que manda mensagem aqui. Ó. Ele que tá movimentando o grupo. O Rony Montier. <laughs> Pergunta a ele quando ele tinha uma moto cheia de pelo de cachorro da BR. <risos> <risos> com a jaqueta <laughs> mofada. Essa época. <laughs> Os <laughs> caras estão denunciando. Eu <laughs> sou motoqueiro também. É, rapaz, boca changa É, esse Boca de Granada, mandando essas coisas aí. O que que acontece? É, nessa época eu era consultor, a gente trabalhava na mesma empresa, trabalhava no uptime. Então, assim, eu trabalhava muito. E como eu trabalhava muito, eu rodava muito ali, eu acabava, cara, que minha moto tava suja, então eu ia e voltava, então o bicho pegava mesmo. Então, um moto cheio de pelo de cachorro. Às vezes quando eu atropelava uns, atropelava uns cachorros no meio da rua mesmo, sabe? É. Então foi a Alô, época. Alô, Ibama. Alô. <laughs> o pelo de animais. cachorro é porque você atropelou. É é, de é, vez. vez em quando Caramba, passava. Meu. Eu acho que era outra coisa. Você lá carregava cara, cachorro e trabalhava. Teve uma vez que eu fui no, no bairro do Val de Barros Sangue de Cristo. E de Cristo. lá depois do barreiro ali, sabe? Nossa Deus. E aí eu fui, fui lá, fui fazer uma venda de um curso lá, eu assustei com o um lugar. Em vez de ter cachorro, tinha era porco comendo comida na rua. Caramba! Tinha uns porcão <laughs> popozudos, sabe? Uhum. Com... E não tinha cachorro, só tinha porco <laughs> na você era, rua. Barreiro de cima ou depois do Barreiro de não, cima? Não, depois ainda? do. Você vai, vai. É e tão, não se assustar, você vai. Entendeu? Você <laughs> pode ir e deixar aí, entendeu? Dá tá, a volta em Birité. Tá depois ali. Nossa, assim, se tiver alguém de Duval de. Gente, não tem nada contra, mas. Na assim. época. Não, só é na longe demais. Hoje... É longe é. demais. Hoje é longe acontecem demais. umas batidas de carroça lá. Direto só do, túnel do tempo. Eu posso contar uma historinha rapidinho? <laughs> claro. Eu tive no Rio de Janeiro recentemente. E aí eu peguei um Uber e tal. E lá no Rio de Janeiro é assim, né? Você virou uma errado, já uhum. era. Uhum. Aí nós viramos uma errado. Tinha porco na rua. Uhum. um porcaço sabe aquele porco assim bonitão é, né não que dá para montar em cima e isso. vai embora aí beleza eu vi aquele porco lá falei mano o que, que é isso esse porco Ó, oh, mano não mexe com esse porco ninguém mexe com esse porco <laughs> um porco sagrado o porco, um porco era sagrado. do traficante caramba não. e ele andava solto na favela uhum. então tipo se alguém mexesse com o um porco já ele ia se ver com o dono nossa era comer e morrer, né, rapaz? Imagina. Imagina você come o porco não, e morre. E ali dava uma festança, filho, que o bicho tava redondaço. Nossa. Nossa pai, é. é mesmo? Imagina, mano. Um Não, porco. não e é, não é tipo assim, uma situação Mas que, de rock. Né? Passa na cara, na cabeça do caboclo, de, de ter um pouco, um pouco de estimação. Não, não Não é um pouco de é um baby do, um pro, Não, um Era um javali. Não, era um porcaço. Sabe aquele porco que tá tão gordo que a testa dele vem pra cima do olho? Sim. Não, e no, é. a questão, galera, você pode ter um pouco de estimação na sua fase tendo na sua casa, mas não numa favela. Não, o, povo não, o povo não podia. Porque senão o povo matava a favela. É, oi. Não, mano. Meu, o é que cara, eu mora em favela, tá, que, tá, gente? O cara cortou a mão de um cara. Isso o Uber contando, eu acho que contou só por contar. Cortou. Mas o, o cara cortou a cortou mão do cara a terror, porque aí. o cara deu um tapão no porco. Caramba, velho. Cortou é. a mão porque. Cortou a mão do cara. E você comece o porco? Ele comia o cara e o porco juntos. <laughs> não, eu ia fazer uma. uma um não, melhor não, não, melhor, não. melhor não. Tem Muita gente <laughs> da imprensa aí assistiu, vou respeitar. Sim. Paulo Alves. Ixi. Fala um pouco da sua experiência do rádio, o famoso mestre de cerimônia. Na verdade, eu fazia, eu fazia locução de palco, né? Eu falo da rádio sempre, mas eu fazia locução de palco. Não, trabalhei... fa... Não faz um pouquinho para nós aí. Pra é... Não, eu fazia apresentação, né? Então, quando iniciava alguma coisa. Falava a voz impostada? Porque é... você já tem uma voz é, então, eu palma. alguém. Aí. Assim... Eu posso apresentar eu aí. E... A gente tinha. Eu conheci o Valber, né? O Valber era dono do da Yucatán, antiga Yucatán. Junto com o Wesley, e foi ali que começou, né? sair da dança e comecei a fazer locução. Depois tinha até uma fase de cantar também, depois é. eu, eu explico. E aí, depois disso, eu comecei a fazer locução, abertura de show, com vocês. Cadê as meninas? Eu falava assim, né? Quem tiver sem calcinha vai ganhar um brinde aqui no palco. Então, eram umas coisas meio malucas na é. época. Era eu era solteiro, minha esposa sabe, assim, eu tô contando aqui, tá, amor? Não. Eu era solteiro. solteiro. Viu? Então, assim, depois eu comecei a cantar, mas era um negócio muito legal na época. E assim, é... fazia apresentação, conheci o César Menorte Fabiano antes da fama, na Yucatán. Então, eu abria, abria, fazia abertura de show, é, anunciava com vocês. César Menotti Fabiano! e Fabiano! Não vou gritar aqui, porque... Não, não mas... Então, doc, assim... Top. Então, aí eles entravam. E foi na época do Universitário. Depois teve uma época do Pagode. Alguns grupos de Belo Horizonte. Eu fazia abertura de show. E o pessoal cantava. Delirou, te querer. Então, então, era uma época muito legal. Então, assim, eu fazia essa... Essa parte de locução e abertura de palco. Você sempre gostou, né, inglês? está no meio de arte, de música. Sim. Tudo no geral em relação. De a isso, gente. Né? Onde tem gente. É, o Gleck. Tá... Ah. Não é à toa que ele cuida de mais de 200 pessoas. Que <laughs> não é fácil. É, eu, eu, eu gosto de pessoas, né? Eu, eu conheci a minha esposa fazendo locução na época. E, e, e tinha até um grupo comigo na época. E a gente dançava e eu fazia locução. Conheci ela na época. Né, assim costumo dizer que ela mudou minha vida né uma pessoa que é, tá do lado né eu sempre costumo dizer que você tem que valorizar os amigos e as pessoas que estão do seu lado qual é o nome dela mesmo Sara Sara muito ó. obrigado a sua câmera está aqui se quiser mandar a declaração para de ela ah. eu te amo é, isso. é. Ah, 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 e sim, primeira vez que eu vejo o Gretchen assim amoroso. É, fora da empresa, né, rapaz? Então, sabe, se quiser eu o sim. clipe, só pedir o Igão, vai ter essa parte, a gente coloca em loop umas 50 vezes assim, Eu te amo, eu te amo. Mas assim. É, mas foi uma época, uma fase muito boa da minha vida. Depois eu cansei. Eu, eu tive uma época que eu entrava praticamente de graça em todas as boates de Belo Horizonte, porque era canal que tinha. Uhum. Então assim, esse canal eu tinha, conhecia muita gente, conheci hoje eu já não tenho mais contato, mas na época do Rodrigo Piu, então era ele em todo lugar que tinha evento eu tava também, então era muita muito contato na época. Então assim, foi bom, foi uma experiência muito boa na época, sabe? Muito doido. Legal, tem mais uma pergunta aqui. Ó, o Rony. Ô, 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 Rony. Ma... chegava. Hum, eu fazia uma Nossa. reunião amanhã com o Rony. Não, ele deixa, mandou deixa eu aqui, ó. Não, essa essa, oh, é, essa é, a é a última, Rony. Não, não é a última, não. Pode fazer várias. Rony. Eu vou cortar o investimento Aproveita. dele lá, lá na, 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 na academia, Ele falou né? assim: pede pra ele contar a história do bom bambuzal da UFMG. Que ordinário. Que ordinário. Não, não tá demitido. Amanhã você passou lá no RH, uma hora eu tô esperando. Não, eu fico zoando ele porque eu, eu fico brincando com ele, né? Eu falei, seu assim, Rony, você soltar você dentro do bambuzal da FMG amarrado, igual que as, que as menininhas correndo do homem tarado, né? eu, eu fico brincando com ele. Mas assim, é, eu fico brincando com ele, porque ele é, ele é muito brincalhão. Uhum. Eu falei, se assim, eu vou soltar sei lá no meio do bambuzal, você vai ver. Mas é brincadeira que a gente tem lá entendeu né? E você é. acredita que o Rony veio cá, ficou todo serinho, só porque. A gente tá falando do Ronnie É. Ele não. quis contar a, a, a história daquela namorada que ele teve. A índia as, velha, é, não é? Né? As outras, a, a grandona lá também. Na, é, eu não vou falar. Eu depois vou deixar pro final. Deixar ele pro final que tem um caso dele do estelionatário por ocasião. Depois eu conto para vocês. <risos> hein, <risos> por favor. Eu vou ler. Quiser que contem um, gente, manda aqui no, no, no chat aí. Já manda de uma vez no chat se você quer que conta a história do Rony é essa história, então você manda aí no chat que eu conto no final. Aí, ó, já coloca lá, ó, contar a história do Rony. Se guys. não contar, a gente não, não, Põe não vai. é uma meta de like aí, Gão. Fala uma meta de like pra nós. Já tá fácil, ele tem uns 16 já. Isso, então assim. Vou contar a história do, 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 do estelionatário por ocasião. Ele vai ver. Eu não vou dar nomes aos bois, mas eu vou contar. Eu Sim. vou contar. Só não, é vingança, tá por causa do bambuzal, viu, cachorro? Sim. Porque eu tô sentindo que o bambuzal que ele falou não é o bambuzal. Eu sei, ele não quis contar, <laughs> ele fugiu. Sim, não. Ele não, inventou na hora. Não, e foi ele inventou E deu parabéns. certo. Passou a batida. Parabéns. Tá. parabéns. Não, por, ter, por isso a gente vai deixar passar. É, o Rony fala que eu tenho habilidade de falar sem falar, né? Então, acho que eu usei ela aí agora. É uma boa técnica. É. Você fala, fala, não fala nada. Fala, vale é. não fala, não fala nada. É. É. Ô chefe, me dá um aumento. Ah, o que acontece? Nós vamos realmente <laughs> verificar a situação e você pode confiar que nós vamos. É, isso vai ser discutido isso. Com, com. Nós vamos levar adiante a sua vontade. Pronto, Sim. acabou. Oi. Não Oi. fala mais nada. E você viu, viu que nem pensou? mil. Todo chefe é treinado para negar aumento. <laughs> Mais de 150 argumentos para você negar um aumento para sua equipe. Arrasta aí, arrasta, arrasta aí. O curso, assim. o curso já está disponível. Do Chris, <laughs> lá no Hotmart, tutorial. É, caramba. E aí, terminando lá a parte lá do debate, né? Aí, ainda The Best eu eu acabei saindo, montei a escola, quebrei, depois eu voltei para Time, fiquei 90 dias lá. E aí eu recebi um convite, né? Não foi um convite, mas meu, meu currículo estava no Nakato. Uhum. E eu fui. E aí, na época, Joelma, um grande abraço para ela, agradecer pela oportunidade. Né? Mas eu recebi o um contato através dela e da Maura para trabalhar na Encontro Sua Franquia. E ali começou a história que chegou até esse ponto de hoje, né? Mas conta aí a galera que ainda não sabe, sabe como é que funciona. Pergunta né? curtinha. Hum. Joyce Vaz, <laughs> define em uma palavra o segredo do sucesso. Caramba. É uma responsabilidade gigantesca. Intensidade. Porra. É mesmo? Intensidade. Você pode elaborar para nós? Quer que eu, eu, vou, eu vou descrever para você então. Tá? É, a, o que, que acontece, gente? É, você, não adianta você ter uma boa ideia se você não coloca em prática. Não adianta você colocar em prática se você não tiver intensidade. Então, é tudo é a forma como você produz. Então, você pode colocar uma pessoa. Que faça, por exemplo, monte 10 carros e outra monte uma. A que vai se destacar a que montou 10 carros. No mundo é, comercial é a mesma coisa. Não, você não tem que focar no resultado, você foca nos meios que te levam ao resultado. É, então, por exemplo, é, toda vez que você for para alcançar um resultado, você tem que botar intensidade. Então, Igual, igual você explicando no início: eu tenho que falar com X pessoas para fechar X negócios. A matemática não mente, então a intensidade é a chave para o sucesso. Quanto Tem a... mais pessoas você falar, teoricamente. Mais oportunidade mais de fechamento. fechamento. Mais, mais oportunidade de fechamento. E, e na vida é assim: é, quanto mais você praticar, quanto mais você for intenso, que o fala muito sobre transpiração, certo. maior vai ser a sua probabilidade e a sua possibilidade de você alcançar o sucesso. Isso é fato. Então, é parar um podcast no episódio 30, nem pensar. Não. Tem que perseguir persistência. A intensidade é assim. Eu falo com os meninos do, do seguinte: tá difícil? Continua. Tá fácil? Continua. Tá sorrindo, continua. Tá chorando, continua. continua, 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 continua. Você tem que continuar. Você não pode parar. Então você tem que sempre que acelerar, sempre e continuar. Porque as pessoas, às vezes, elas. Eu, eu passei por isso, já desisti de muita coisa, elas desistem muito fácil das coisas. Né? A minha esposa tá aí como testemunha que está assistindo, que eu sempre. Quando eu tomo uma decisão, eu vou, eu nunca volto. Porque eu já cansei de tomar a decisão e voltar atrás. Então, quando, por exemplo, igual ter um projeto, igual o, o caso o caso de vocês do podcast, ou um projeto lá da empresa, qualquer projeto que você trabalhe, você tem que persistir. Sim. Então, assim, tá, tá difícil, continua, tá fácil, continua, tá sentindo dor? Continua. Você não pode parar. Porque é a repetição e a intensidade dessa repetição que vai fazer você chegar no objetivo. Sim. É isso, exatamente. E o com, Gleids, Comprei a ideia, tá? Eu tinha outras três palavras aí que poderiam ser a, a coisa, só que pelo visto eu não entendo nada de sucesso, rapaziada. É a intensidade mesmo, é isso mesmo. É, o Gledis falou, falou. Uai, tá, tá batendo? Oh, galera, tá. bora bater ali, galera. Oh, o like, tá faltando ali pouquinho já. Então, tá tá, pô, olha tá olha faltando um pouquinho, então vamos ah, então, de novo. Ó, ó. Convocação do momento, rapaziada. Nós estamos com o um objetivo aqui imperdível tá a gente quer os mil inscritos o nossa meta são os mil inscritos Sim. então vamos lá a nossa meta é né não são mas aí Sim. <laughs> mas aqui é todo mundo que tá aí convida uma pessoa para assistir eu também. que eu ia falar que vocês eles brigam muito comigo eles porque eu fui convida a tia convida a prima convida a avó convida cachorro se o cachorro eu tiver celular Abre, pega, abre o celular o da sua likes. mãe, dá o like e deixa lá passando, carregando, não tem problema. Não tem problema, gente. A Sim. televisão? Vai lá, a televisão tá parada, ainda não começou o jogo do Cruzeirão Cabuloso, dá pra assistir ainda. <laughs> põe lá e põe, põe no mudo. Fica assistindo lá onde você tá e, e deixa o outro fazendo é, também. Deu, que dá deixa o não. like e se inscreve, tá? E, e vamos lá que a meta vai chegar lá pro Gleides contar, né? E quando chegar Sim. na meta a gente vai. Dobrar a meta Não, a novo. gente vai cumprir o que a gente... Dobrar a meta, Como <laughs> <laughs> assim, meu? O homem tem que Tô ter direitinho, Vai, <laughs> <By> Dilma, você. <laughs> é basicamente isso. E aí apareceu essa oportunidade lá Encontre com... Encontre sua franquia. Isso. E aí, na época, quando a gente começou a... Vai desenvolver um trabalho. Não, ou... vou mandar um boleto pro Enquanto sua franquia, que eu já devo ter falado Enquanto sua Franquia aqui mais de umas 500 vezes. Também, gente... é Henrique, pra torcer é, Henrique. Henrique. é nós, Henrique. Eu uma proposta muito boa pra você Henrique. Se você não pede para esperar. É. Você... Ele vai vir aqui ainda. Não, é. Eu tô... tô precisando tá. de marcar a data. Eu já te cobrei 30 é, vezes. P... Não, é porque tá bem, bem corrido. Ele tava no Rio de Janeiro ontem, né? Já tava voltando. E tá voltando. E tá correria total. Viu? E aí foi na, no, na Encontro Sua Franquia, começamos o projeto, foi muito bom. Muito aprendizado, muita dedicação, muitas noites né, que ficam até tarde. E ali veio a transformação. Primeiro que veio né, na levada, já tinha o Marcos, tinha a Aline. Grande abraço para a Aline, para o Marcos Campos. Nós já tínhamos alguns SDRs. Tinha o Igor, né, que hoje é gerente. E a gente começou a fazer um trabalho exemplar, né, com muita dedicação. O Rony chegou depois. Né, e outras pessoas chegaram e agregaram ao time. Uhum. E ali a gente veio batendo recorde, né? De, de 250 a 300 mil mensal, a gente pulou para 500, depois pulou para 600, depois pulou para 700, veio a pandemia. No meio da pandemia, a gente quebrou um recorde, 840 mil. E aí, pós-pandemia, a gente ultrapassou com a com o novo projeto que veio. As pessoas foram prom promovidas a gerente. Antes, antes de chegar nisso, Gleits, é, você tocou num ponto principal: a pandemia. É, como que foi a, essa questão? Porque você já estava numa crescente. Estava, é verdade. Sim. Quando veio a pandemia ali, como é que foi? O que, que você teve que fazer para reinventar? É, o que, que acontece? Quando veio a pandemia, a gente teve que obrigatoriamente mandar as pessoas para casa. Então foi somente um mês que a gente mandou as pessoas para casa. Uhum. Depois o Henrique me chamou, a ideia foi dele, falou assim: nós vamos voltar todo mundo. E aí, quando voltou todo mundo, a gente voltou a produzir. Aí, no primeiro mês, nós fizemos 360 mil. No segundo mês, nós pulamos para 430. No terceiro mês da pandemia, que nós voltamos, nós fizemos 845 mil reais. Uhum. Então, assim, a gente quebrou alguns recordes ali na época da, da pandemia, sabe? Mas, assim, é... na época ali, a gente teve um crescimento exponencial. Uhum. Muita gente que, infelizmente, perdeu o emprego, porque acontece. É, tinha algum investimento retido começaram a investir em negócios uhum. e dali a gente veio crescendo até chegar no patamar de ultrapassar o milhão né nós já estamos ultrapassando um milhão e meio chegando a dois milhões uhum. e ter esse faturamento exemplar aí no mercado de franquias aí né? hoje nós somos uma das três maiores do Brasil bacana bacana e, e esse ramo de franquia é diferente na é verdade sim é o que que você tem para falar aí para galera o pessoal que quer investir nessas questões nessas empresas é, o, o investidor ele tem que entender que o dinheiro é secundário. O primário é o objetivo é você executar o serviço ou vender o produto. O dinheiro ele é consequência. O valor ele é consequência. Então, se você entra no negócio já pensando que você vai ganhar muito dinheiro, está totalmente errado. Porque, senão, o objetivo o fim não pode ser o dinheiro. Claro que ele é importante. Sim. Mas, por exemplo, quando você faz algo com vontade, com intensidade e dá o seu melhor, o dinheiro se torna consequência. Então, tem muita gente que entra em contato com a gente. É, o brasileiro, em si, eu me incluo nessa, por isso que eu quebrei: nós não somos preparados para empreender. Uhum. Então, nós somos preparados para tudo, menos para abrir uma empresa e sustentar uma empresa. Então nós não temos essa preparação na nossa casa e nem nas faculdades. O próprio país, eu acho que não incentiva isso, né? Não, gente? não incentiva. Infelizmente, a gente, né? A gente tem uma carga de imposto muito alta, mesmo com. Mesmo comigo, a carga de imposto ela é muito alta. <laughs> <Tem> o Bolsonaro <laughs> ou o Lula que entrar, eu vou aumentar e vou taxar os ricos, o rico do imposto do rico. Ficou Então, assim, eu fico brincando, você sabe que eu brinco muito lá sim. na empresa. E assim, cara, é. O Estado, ele. Eu tenho uma birra do Estado. e Todo mundo e, que paga imposto de renda tem. É, e assim, ele só suga, <laughs> ele não te devolve. Sim. E o Brasil, ele não é um país liberal. É o único país que a gente paga tudo duas vezes. Justamente. A saúde, paga o imposto e paga a privada. Isso. Né? É, a manutenção do carro. O carro nunca é seu. O IPTU Sim. todo ano. Sim. E, e nós temos esse problema. O brasileiro não é um guerreiro. Nós somos guerreiros. Porque. A gente tem a maior, uma das maiores cargas tributárias do planeta e não volta nem 5% para a gente. Então, o brasileiro para empreender, né, que você fez essa pergunta, só para a gente é, concluir. Não pode, pode ficar à vontade. A explicação está top. Ele, para ele entrar para o mundo do empreendedorismo, tem que ser uma coisa que ele tenha conhecimento. Você consegue pular a etapa. Então, por exemplo, você quer abrir um negócio. É, se você tiver conhecimento no negócio, fica muito mais fácil. Então, assim, você não pode mexer com uma coisa que você não tenha pleno conhecimento. E o franchise ele acaba encurtando esse caminho. Às vezes você não conhece nada de uma marca, uhum. de um segmento, e você entra pro franchise para adquirir esse conhecimento. Sim. Então. As Eu pessoas... posso fazer o gancho e já conquistar o patrocínio de uma vez? <risos> <risos> Rapaziada, se você quer empreender de uma maneira inteligente, pensa no seguinte empreender, construir uma empresa, a saúde de uma empresa no geral, eu já quebrei algumas vezes, eu sei como é que funciona e eu já empreendi em diversos ramos. Sim. E eu posso entender que um sistema de franquia é, a melhor, é o melhor tipo Parte... de atalho, o um atalho seguro, mais né? seguro um que dos existe. mais seguro uhum. Porque ó, eu sou da área de TI, né? Fui graças a Deus saí dessa área. Muito obrigado. <laughs> e o que, que acontece? Na área de TI, existe uma área chamada COBIT, uhum. que é, são processos. Sim. Tudo numa empresa, na sua vida, se você quiser simplificar, resolver um problemão gigante, quebra ele em problemas menores e vai resolvendo um de cada vez. Uhum. E um cara, para montar uma franquia, ele tem que ser meio gênio. porque Porque ele tem que pegar todos os processos dessa empresa e transformar em processos menores e documentar isso. A uhum. partir do momento que ele documentou isso, uhum. ele vai... Vai poder proporcionar para outras pessoas. Imagina, um cara lá do Ceará, ele nunca veio aqui e viu uma, uma das franquias funcionando, mas através dessa documentação ele consegue replicar o processo, atender de uma maneira de igual qualidade. Sim. né? Os insumos geralmente são padronizados. Uhum. Então, existe uma série de poréns que fazem a ideia da franquia ser a opção mais inteligente, caso você queira entrar no empreendimento que já tem maturidade. A franquia, ela te proporciona. Infraestrutura, maturidade. Eu sei que você já está querendo me contratar, mas a realidade é essa. A franquia, ela te dá essa disponibilidade. Então, se você tem a oportunidade de. Ah, por que, que eu vou pagar uma taxa de franquia? 50, 100 mil reais? Porque. É o trabalho que o cara teve de documentar tudo, provar que deu certo. E se tem 50, 60, 100 lojas, uhum. quer dizer que está funcionando. Sim. Então, entra que a parada é certa, encontre sua franquia. Oh, tem vaga Você... lá, tá? Estou contratando mesmo, né? Você <laughs> é, é, é. ainda não Mas sabe, assim... no é preso, na novidade, <laughs> não contei é. preso não é. não. Eu já porque... sei, eu tenho eu, eu <laughs> uma boa bola de cristal. <laughs> Mas, assim, é... então, a questão do, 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 do Foi investidor, oh, gostei, viu? Você falou muito bem não eu te agradeço não serve sem nada de franquia só em não mas nem promesso <laughs> não você falou muita coisa que tem fundamento é, é, é tem é muito comercial o coisa Jonathan, dar... ele não gosta não mas ele tem muito comercial é é, é fato isso a gente nasce relacionamento uhum. a, a argumentação a comunicação é uma é uma habilidade tá então você já tem ela bem latente em você você pode ter muito certeza obrigado. o melhor vendedor é aquele que não tem cara de vendedor tá eu sempre falo isso com as pessoas é o que vende sem vender Legal. Então você vende sem vender. Só que assusto a pessoa já comprou na sua mão. Já tá é. dentro do bolso. Não, é porque o cara não tem uma opção de entrar num negócio melhor. É. Eu, eu porque eu sei o seu trabalho que dá criar o isso, processo. Exatamente. Eu, eu falo muito Entendeu? isso, pô. Cê, primeiro, você. Qual o segmento? Tem um bilhão de segmentos para você investir. Sim. Tem, tem muitos, assim, vai, várias áreas que dá dinheiro. A qual eu vou investir? Depois você tem que dar nome. Uhum. Aí depois você tem que entender como é que vai ser. Se é um É, criar é um segmento. visual é chato, é. Sim, sim. Essas é. partes são é as partes mais chatas. Não, Depois... sabe que é a parte mais chata é a parte que, onde o cliente... Existe o processo, né? Ele <laughs> entra, é processado lá dentro, sai satisfeito e tem o um pós-venda. Essa é a é. parte mais chata de construir Sim. em toda empresa. Vai até porque... você chegar lá, né? Não, treinar um funcionário para fazer isso, agora imagina, é. você chega no funcionário aqui, vamos te dar um treinamento simples. Em uma semana Nossa. o cara tá pronto nesse processo. Uhum. Franquia é lindo. É, então, assim, é, o investidor tem que entender que o, o dinheiro não aceita desaforo então você tem que saber em que que você vai investir, analisar bem, pensar bem, porque ganhar dinheiro ou fazer dinheiro não é fácil. Então, Sim. poxa, eu vou investir em tal coisa, tá? Mas isso você tem tempo para isso? É um negócio full time, é um negócio que você vai ter um perfil de investidor, é um negócio que você vai trabalhar como? Como que você vai fazer? De que forma que você vai executar? Então você tem que estar tá o tempo todo se fazendo perguntas. Né? O famoso advogado do diabo. Então você faz isso com você mesmo. Então você coloca na, no, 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 no papel tudo que pode ser. Todos os pontos negativos e os pontos positivos de você abrir Sim. esse negócio. Uhum. Aí depois você parte para o próximo passo, né? que é entrar eu, no projeto. Eu ouvi isso de um, de um dos maiores empreendedores que eu já conheci pessoalmente. Uhum. E ele falou assim: dinheiro parado, mofa. Sim. Dinheiro parado na sua conta, mofa. Sim. Se você tem 50 mil reais e você for deixar esses 50 mil reais lá, fazer uma aplicação de banco... Não, e não nasce filhote é não, não. não ele assim não vai não. virar 100, tá? Não, não vira. Ele vai demorar ele não vai tanto mesmo. tempo para virar 100, que quando ele tiver valendo 100, ele vale os mesmos 50. sim, sim. você morreu se bobear. Sim, sim é, é. isso acontece. E então, assim, eu, eu concordo com você, John, que você falou, investimento. É. Só que você tem que você tem que ser bem assertivo, né? assertivo é, um, é um tiro só, sabe? É, tem gente que omite e mente questão do investimento. Às vezes a pessoa não tem investimento todo. Então ela acha que com menos ela vai fazer. E você não deve tomar decisão de investimento na parte emocional. Infelizmente alguns tomam. Ou tomam. às vezes reduz o negócio dela porque ela não tem o dinheiro todo. Isso. E aí ela aí o negócio fica incompleto. Aí ela, é. ah, eu quero entrar porque eu tô afim de entrar. Não é só um desejo, mas também... É um negócio, então você não está comprando um negócio, né? Você não está comprando um celular. E aí foram três anos veio trabalhando muita gente aí, é, muita gente que virou gerente, outros também. E a empresa está crescendo, graças a Deus, e os projetos estão andando também. Sim. Graças a graças Deus. Graças a Deus. E isso é, isso é muito interessante, né? Eu acho que essa questão, principalmente no, no, nesse meio, né, no meio do franchise. A galera, assim, quem for investir, pesquisa, procura saber quem tá por trás da marca, né? Se uhum. tem um nome, se não tem. É, se tem um conhecimento, porque não é só nome, também tem uhum. que ver o, a, a questão do conhecimento, o tempo dessa empresa. Então, isso é a parte fundamental. Sim, sim. Porque, assim, em todos os segmentos, todos os meses, vai ter picareta. Sim. E aí você tem que ver qual, qual que é o tamanho do, de suporte que aquela estrutura vai te dar. Essa é a parte é, fundamental. O, o, da mesma forma que tem o, o, o fake coach, como você disse, né, o cara que nunca trabalhou numa área comercial e quer dar conselho, uhum. você tem muita empresa que ela é uma casca de ovo. O site é maravilhoso, tudo maravilhoso, mas quando você vê, ela funciona no fundo de quintal. Então, isso acontece também. Então, você tem que tomar cuidado. É, e sempre, um exemplo, uma dica que eu dou para as pessoas que vão investir: peça videoconferência. É, além da videoconferência que você pede. É, para ver a estrutura da pessoa, para ver como é que é a estrutura da empresa, é, pesquise a empresa, faça perguntas mesmo, sabe? Não, não existe pergunta idiota, né? O, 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 talvez o ignorante é não fazer pergunta. Uhum. Então vai para cima da pessoa, pergunta mesmo, entenda o que, que você vai ter de retorno, tanto do ponto de equilíbrio, depois do ponto de equilíbrio o seu payback, se existe um plano de negócio. Se eles vão te auxiliar nisso, no seu desenvolvimento. Então, essas perguntas elas são necessárias de serem feitas. E assim, é o seu dinheiro. Então, você tem certo. que exigir o melhor também. Exatamente. E, John, a meta foi quantos likes? 25. Galera, eu já vi ali, ó. Falta 4 likes. Não adianta subir hashtag. Tem que clicar no like e no botão de inscrever <laughs> também, tá? Oh, vou uma estratégia, aí. Ó, vou fazer a estratégia... O que importa é o resultado, o que importa é o fruto da árvore. Eu né? vou, pro, vou pro comercial. Não, vai pro seguinte. Seu marido tá em casa, sua esposa tá em casa, seu filho tá em casa. Vai lá, pega o telefone dele. Se inscreve no nosso canal, que aqui o nosso conteúdo é family friendly. Tem umas piadinhas ruins de vez em quando. <laughs> Mas, é, clica no like, se inscreve e deixa a live lá rodando faz isso para nós faz uma para nós que amanhã se não tiver batida a meta a gente vai ficar sem uma história maravilhosa bicho, deixa oh. aí tá dá dá para correr mais um pouquinho aí. não corre lá pega agora o telefone que vai sair vai sair isso. se inscreve isso, e que faz isso essa que que vai história, história. conte ela com vou contar com, com muita calma vou contar Por ele gente... deixar bem registrado. eu não ia, eu não ia falar dele rapaz ele é meu amigo eu não ia falar dele mas como ele soltou essa aí, eu vou soltar. Galera, falta um like aí, galera. Eu vou soltar João entra a aí dele. e vê se você deu like aí, João. Pelo amor de Deus, ah, dá um like. A gente... eu, eu tô querendo saber da história. Mas só mais um, um merchan aqui do nosso grande patrocinador. Que acreditou nessa, nessa proposta maravilhosa. Pai Aí, ó, até a TV mudou na hora, você viu? Ó, aqui, olha. ó. É, usei ó, ó olha a qualidade, Não, galera. Não, é de aqui, qualidade. Ó, só um dentro. Diferenciado. Olha tá? é, a é lá. A história dessa marca, ela é muito bacana, Gredson. Realmente, uhum. assim, é, ela casou com o Inércia por causa disso. Uhum. Do jeito que foi. Criado o Inés e do jeito que foi criada a marca. Sim. É, ela é voltada tudo pra essa parte mo motivacional. Uhum. Ele queria criar um canal voltado pra essas. para motivar as pessoas e aí depois uhum. ele entendeu sobre a marca. Batemos, rapaziada. Caramba. A história vem aí. Montier, <laughs> se prepare. Grava essa aí. E aí, ele, ele quis montar essa marca pra ser motivacional. Por isso que é um foguetinho. Foguete não tem ré. Sim. Não é verdade? Top. Então vamos pra. A história, pendita história não. ou não, vamos, vamos falar um não, pouco um não, depois. É vai, do final, o o final, vai ser no final, gente, prometido. Bateu, todo mundo de parabéns. Eu contar, queria agradecer a todos aí de coração aí que abraçou a causa aí. Sim, com certeza. E, e pode ver a gente, mas, mas vamos lá. Sim. Plano de futuro. O que, que eu tenho? O que que você almeja? Você já chegou no topo? Tipo, aonde você queria chegar? Cara, eu acho que quando você coloca na sua cabeça que você chegou no topo, você começa a cair. Exatamente. Então, assim, existe um, um, um pensamento que eu levo para mim, que é a eterna insatisfação. Eu estou o tempo todo insatisfeito, né? Exigente, eu exijo, sou muito exigente. E a ideia minha agora é a formação das pessoas. Nós temos um projeto muito grande no grupo e a formação de novos gerentes, a formação de diretores. Então, assim, a, o projeto... É fazer com que as pessoas se desenvolvam. Porque se as pessoas estão desenvolvendo, automaticamente o, a, a, a empresa está desenvolvendo, claro. está faturando. Porque a empresa ela é feita de pessoas. O maior patrimônio de uma empresa é. São as pessoas. Sim, sim, então, sim. É, se você vê uma pessoa desenvolvendo, uma pessoa gostando do que ela está fazendo, ela sai de casa na segunda-feira com aquela assim, ah, Não é segunda-feira, mas assim, hoje é segunda-feira, sabe? Sim. Então, assim, quando você. Você entende isso? Você consegue entender o mecanismo é, de como fazer uma, a coisa acontecer. Hoje, hoje eu tenho algumas metas comigo, né? uma delas é, é essa questão da empresa, é de ajudar o grupo, de continuar desenvolvendo as pessoas. Outra também, que eu estou preparando um, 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 um tempo já, vai ser esse ano, para estar tá fazendo um, um livro né? sobre Manil, a parte legal, comercial. Top. Manda para é, nós quando estiver pronto que a gente é, fala é um o eu vou, eu vou colocar todo o projeto, como montar um projeto comercial do zero. Então, assim, legal. de pegar desde o início, montar e fazer o um negócio acontecer. Todos os detalhes, é. Tudo, como é que funciona. Isso aí é ouro. É. Então, a ideia é essa, é fazer esse livro. E eu já tenho até uma, uma editora aí que eu fiz um contato e aí o lançamento deve ser para o final do ano mesmo tem tá? então, problema então... nós vamos estar tá aqui isso aí eu vou estar tá voltando aqui <laughs> é, para estar tá entregando para vocês pra aí falar Muito do livro né? e então, um assim, então assim o projeto futuro é esse é continuar desenvolvendo continuar ajudando o grupo a desenvolver fazendo a coisa acontecer de forma positiva ali né? Sim, com com certeza. Certeza. aí eu queria perguntar como é gratificante para você formar pessoas formar grandes profissionais na realidade hum, né sim eu, oh, Matheus, eu vejo assim que eu até brinco lá na empresa e o pessoal sabe como é que eu sou eu, eu não gosto. Existem os títulos dentro da empresa, mas a diferença minha, por exemplo, para o outro profissional da empresa é porque eu cheguei antes. Sim. Nós não temos diferença nenhuma. E o, o pessoal lá sabe que eu combato muito a questão do ego, do orgulho, da vaidade. Eu não gosto. Acho que o relacionamento tem que ser aberto, tem que ter sorriso, tem que ter alegria. E quem trabalha lá sabe como é que é o clima, né? Então, assim, eu gosto de estar tá todo, todo mundo muito bem. Essa Gosto questão... de zoar demais. Nossa, pego no pé. <laughs> pego no pé dos <laughs> meninos. Teve um dia esse miserável, esse Rony. Tem que contar a história dele. O Rony é um... Rony, Rony, boca de <laughs> o, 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 o Ele olhou para mim lá, cismou e falou que eu tava igual o motorista do... Da Matheus série True. <laughs> pra quê? O Gleds começou a mandar mil figurinhas, mil imagens. <laughs> com o Matheus esperando a galera pra ir embora, da enquanto sofrer. Imagens, imagens, Começou <laughs> e não parava, não, velho. a imagem do motorista aparecendo com ele. <laughs> Matheus <laughs> de greve. Como você é, greve? É. Matheus. <laughs> aí quando o ônibus encheu o Matheus cheio de, de clientes pra atender. Cheio de <laughs> líder. Cheio aí. de <laughs> Mas assim, é. Você tem que saber é, lidar com as pessoas. Um time vencedor. E aí, quem estiver assistindo, ele não é feito de pessoas homo, ou seja, pessoas iguais. Sim. Os melhores são mais polêmicos. Tá? Sim. Então, assim, não adianta você querer tirar uma, trazer uma pessoa que vende muito se ela não tiver personalidade forte. As pessoas que vendem muito são realmente geralmente são descontroladas emocionalmente. É, quando faz descontrolado, não é que quebra o barraco, mas são pessoas explosivas. Tudo doido. Tudo doido. <laughs> Isso. Resumo, assim, tudo doido. 100%, 100%. E assim, você tem que ter um quietinho, você tem que ter um mais explosivo, você tem que ter um outro perfil. Então, assim, você tem que saber mesclar. É, não tem segredo. Ah, você, se você quiser todo mundo que fala amém para você, você não montou um departamento comercial. É, porque você montar um departamento comercial para todo mundo falar amém para o que você fala, você, não, você não, não é uma área de desenvolvimento, você não está desenvolvendo pessoas. Monte um board que te desafie justamente. Seja de diretoria, seja de parceiro, seja de amigo, que te. Você tem um amigo que fala tudo que você faz é bom, é, você não tem evolui. Tem uma coisa errada, tem uma coisa você errada. Você não evolui. É errada. Aqui. Você... É a Joyce mandou uma mensagem aqui de novo. Ah. Joyce Vass. Ah. Quem deu o like vai estourar balão amanhã. <risos> <risos> pra galera entender, quanto um pouquinho dos balões. Não, os balões a gente coloca algumas premiações lá e a gente paga assim, né? Depois de uns 30 dias, 40, a gente paga, Deus abençoando. Sim. Mas assim, a gente coloca premiação de. Caixa de cerveja, dinheiro, kit de churrasco, kit churrasco é. caixa de bombom, pizza. E assim. Aí é bom, é, é. legal. Não, é. lá tem um. Tem, e tem um, um presente lá muito bacana. O que porque que é? incentiva as pessoas a se amar. Sim, tem um abraço. Ai, abraço. Um abraço. <laughs> Miserável, velho. O Grace. Oh, Isso eu tenho que cortar, é possível. Aquele balão lá, o. Por isso que a Larissa descontou no C final do ano. <laughs> a Larissa, do, no, no primeiro promoção que é fez de balão, parecia que o senhor tinha abraço. A galera estourava um sem abraço, estourava outro sem abraço. Olha, é, assim, é, é, as pessoas... É, você nunca pode imaginar que você vai ter uma equipe e essa equipe não tem sentimento. Cada um ali é uma vida. Sim. Eu, quando eu saio de casa, eu imagino cada um saindo de casa. Arrumando de manhã, botando a calça, botando o sapato, botando o tênis e indo trabalhar. E você está mexendo com o sonho das pessoas. Você está mexendo com a vontade das pessoas. Então para você ter uma equipe muito grande engajada, né, com 90% que 100% é impossível. Mas no mínimo 90% engajada, você tem que ter essa facilidade de relacionar com, a, com, com essas pessoas. Sim. É o amar, é o abraçar. Como é que você tá? Às vezes não é o dinheiro. Às vezes você chega para a pessoa para a pessoa como é que foi seu dia. Né? Eu faço isso muito bem de manhã no meu trabalho, à noite às vezes quando eu chego em casa faço isso com a minha esposa. Como é que foi o seu dia? Pergunto para a minha filha como é que foi o seu dia. Ela conta tudo. Né? Então assim é... eu sempre costumo dizer que quando você para de negociar e começa a relacionar você chegou no último nível de ser um bom comercial, porque o comercial geralmente ele não gosta de ouvir, ele gosta de falar. E aí, você forma comerciais frouxos, comerciais bambus, pessoas que às vezes não entendem a sua necessidade. E, e aí, passando um pouquinho de, de, né, de dica, porque eu sempre falo com o pessoal, a venda ela é um diagnóstico, é como uhum. se fosse um raio-x. Então, quando eu entro numa negociação, eu é como se eu estivesse vendo um corpo mesmo, igual um médico. Sim. Então, eu vou pegando ali tudo que a pessoa vai pontuando e vou tratando com ela aqueles assuntos. Eu nem, eu nem lembro do valor. Quando assusta, a pessoa já pagou. Ou ela é. vai pagar. É. Então, o ouvir, muitas vezes ali, você consegue perceber aquilo que você precisa ajudar a desenvolver para chegar no, no objetivo final, que é o fechamento da venda. Então, é. assim. É uma coisa que eu sempre levo comigo, eu carrego comigo, sabe? Então, é o relacionamento humano, gente. Sim, é isso, sim. A, gente a gente vive de, às de vezes relacionamento. vezes, preocupar mais com a pessoa do que com o dinheiro dela. Vou é, de então, eu, eu te dar um exemplo. Teve um dia, né? deixava só você completar, para teve um dia. Que eu cheguei para uma, uma moça que trabalha lá, e aí ela estava lá com um cara, e o cara, né? Foi esses dias, aconteceu um monte de casos, mas aconteceu um último, né? O cara não queria fechar uma venda, né? Então essa aí fica registrada, né? Foi, foi a Angélica, né? Me procurou, ah, esse cara aqui tá querendo lista de franqueado para ligar, e eu liguei para ele, peguei o telefone, liguei para ele, não liguei para para vender, não liguei para bater um papo com ele, falei assim, cara, você está querendo lista de franqueado, qual, que é, o, qual que é o objetivo? Que tudo bem, você pode ligar para franqueado, mas eu queria lista de franqueado inativo. Se a pessoa não der, deu certo no negócio, vai ter muita gente negativa, muita gente Sim. não vai falar bem. Eu, não, porque eu queria saber, eu falei assim, tá, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Se eu fosse casar e pedisse conselho para um divorciado, você acha que eu casaria? Aí ele virou para mim e falou comigo assim: uai, claro que não. Aí eu falei assim: e você, você é casado? Eu falei, não, eu já divorciei três vezes. Eu falei: pô, que... <laughs> Não, parece que coincidência. Casou. Eu falei assim: cara, então imagina você dando conselho para uma pessoa que vai casar, de você andando três vezes, você vai falar o quê? Você acha que a pessoa vai casar? Ele não. Então é a mesma coisa. Como é que eu vou te passar uma lista com um monte de gente negativa? Você não vai tomar a decisão de entrar no negócio. Aí eu virei para ele, relacionamento mesmo. Cara, vamos parar de frescura, vamos fechar negócio. Sim. Ah, não, vamos parar com isso, entendeu? Eu já estou te esperando aqui. Bota franquinha no nome da sua, da sua mãe, porque se você colocar no seu nome, às vezes a mulher vai, vai pegar a metade de tudo que você produzir. Então, é ele mesmo. começou a rir e ali eu não, eu não argumentei com ele, eu não preparei nada, eu só conversei com ele e aí no outro dia a Jérico também me chamou falou que ele queria falar comigo antes de pagar eu falei assim, pronto agora o cara apaixonou comigo depois é, de ter é. três mulheres ele mulher vai querer casar é com você não agora... deu certo três vezes Isso, deu, deu certo com três mulheres às vezes ele vai gostar de homem mas até liguei para ele e falei assim é rapaz você tá querendo falar comigo querendo ouvir minha voz né aí ele foi não porque eu queria conversar com você antes de pagar e aí, o cara fez o um pagamento então muitas vezes não é questão de argumento questão é questão é relacionamento é. Poxa, assim, é, é, aí eu, às vezes eu falo com os meninos assim, gente, a coisa é simples. Aí entra uma esposa, você está vendo que a mulher tá com a cara fechada, pergunta para ela, você tá com raiva de alguma coisa? O que, que tá acontecendo? Você quer que para aqui? As, a pessoa não espera, porque um, um, uma pessoa que vai fazer uma venda, ela tem que entender que você tem que surpreender a pessoa. A pessoa não espera Sim. que você fale isso com ela. Uhum. Ela nunca vai esperar que você fale isso. Então assim, ela, ela toma aquilo como surpresa, é. como assim, você quê? Ela assim, olha, vou desligar esse telefone aqui, você não vai virar para seu marido e falar para não, não entrar no negócio, não, viu? Quer que você seja uma pessoa que leve para frente. Quem anda para trás é caranguejo. Então, tem um dia eu falei isso com a mulher: a mulher faltou enfiar. Porque ela já iria fazer isso. É. Né? Então, a previsibilidade na área comercial, ela tem que ser o tempo todo trabalhada. É, você precisa prever o que vai acontecer. Uhum. Então, quando você começa a fazer isso, você começa a diagnosticar a venda. E quando você entra, igual aconteceu que eu vi hoje o relato de uma marca lá, estava saindo da empresa, e aí eu vi um vendedor falando: Ah, mas é porque agora que falou que o marido ia entrar. Uhum. Eu falo comigo, eu já dei treinamento 300 vezes, eu falo a mesma coisa. O casado fala que decide sozinho, mas ele decide sozinho comer um sanduíche, tomar um refrigerante, tomar, uma, um, tomar um sorvete. Mas na hora que fala de negócio, no final, ele vai trazer a pessoa sim, e sim. vai ser uma surpresa. Então. A falha é muitas vezes do próprio vendedor que está negociando. Sim. Então, assim, ele, ele, não, ele não trouxe impacto, sabe? Ele não trouxe o, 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 a, a, a tona aquilo que poderia falhar. Porque tem que ele antecipar. Fica... Isso, é a prevenção. Uhum. Né? Igual assim, você tem que prevenir. Sabe? Então, assim. É... A prevenção vale mais do que o remediar. E aí, aí o que acontece? Você perde a venda. vou conversar com a minha mulher. Aí vira o quê? Um telefone sem fio. Porque ele vai, ele vai vender pra mulher dele aquilo que você vendeu pra ele. Justamente. Né? ele é. nem sabe que ele. Porque você não colocou a mulher no, no, no fronte. Aí fazer ah, mas ele que não quis trazer a mulher, porque você não falou com ele. Aí você fala assim, ô Fulano, você, eu preciso conversar com sua mulher, senão a gente não, não toca negociação. Então você precisa ser simples, não tem não tem choromela não tem volta. Vai direto ao ponto Sim. que você resolve, entendeu? Exatamente, é. bacana. Okay. Tem que falar uma coisa, primeiramente. Gostaria de te agradecer por você ter vindo, disponibilizado o seu tempo à noite, depois de um dia de trabalho é complexo. Maravilha. Então, gostaria de Cheio te agradecer. De e gostaria de, de pontuar uma coisa, né? Te parabenizar. Porque eu fiz muito, muito curso, eu era da área de TI, eu cheguei a um cargo maneiro de TI, uhum. treinei muita gente, fui instrutor e professor durante muito tempo. E eu percebi quando eu te fiz aquela pergunta, e o plano do futuro? E você me falou tudo isso agora, eu cheguei a uma conclusão. O, o cara, existe uma diferença muito grande, né? A gente ouve isso de um chefe e de um líder. Uhum. Porque além do líder liderar, por exemplo, ele nunca vai ter medo de você por ter sido treinado por ele tomar o lugar dele. Sim, sim. Por dois motivos, um, porque ele confia no próprio taco, sabe, profissional que ele é. Uhum. E dois, que ele quer realmente que as pessoas que ele treine fiquem melhor do que ele, uhum. que Exatamente. elas sejam jogadas para cima, então eu gostaria de te parabenizar, uhum. né? E Feliz. eu vou, eu vou não tem como. A gente vai ter que contar essa história, né, Matheus? É, tem que contar, né? É o olho merece. Não, o Oli merece, merece. É Ah, eu vou contar, então. Por favor. Galera, chegou esse grande momento. <laughs> Senta aí, já, já fez a pipoca, já pegou o suquinho, agora é a hora. O <laughs> que acontece, cara? Não sei se aconteceu por coincidência, mas foram três coincidências, assim, foi muito, muito claro, sabe? Mas eu fui o único que, que consegui enxergar. Uhum. inclusive eu tenho até que procurar o STF o STJ para incluir isso ou o congresso <laughs> para incluir como tipificação de crime uhum. estelionatário por ocasião <risos> então <risos> Ele, mo... <laughs> ele morava em Palmas e tinha os dentes tudo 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 preto. Um né? já morou em todos os lugares? Já né? morou em ah, Santa não... Catarina, morou e... em Palmas. E, e aí... Será que foi fugido? <laughs> Cara, não, ele foi lá um projeto <laughs> da empresa. A gente trabalhou, Sim. aí ele foi para lá, eu saí da empresa <laughs> e continuou. Aí ele veio tinha, e tinha um monte de. Já vê quando a pessoa masca fundo, não fica os um dentes preto? Uhum. Aí ele veio para Belo Horizonte. Fazer vir trabalhar comigo e tal. E na época, normal. Aí num belo dia. Ele foi entrou naquele Tinder, né? Aquele aplicativo que as pessoas ficam paquerando. <laughs> ele era solteiro. Aí eu assim, Nossa, cara, arrumei uma mulher, a mulher da minha vida. Eu falei: assim, Qual mulher? Não vou falar o nome, né? para não, não expor a pessoa, mas, uh -huh. assim, Ah, ela é uma profissão de dentista. Sério. Aí que ele fez? Tava com os dentes tudo preto, cheio de buraco, panela. <laughs> tinha panela de pressão, frigideira no dente. <laughs> tinha, tinha tudo. <laughs> <hein>? Tinha uma, <laughs> uma mobília inteira. <risos> <risos> ele, tava, ele tava o caquim Big Dog, entendeu? <laughs> é. <risos> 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 Aí, beleza. Aí ele foi, cara. E começou a namorar essa menina. O que acontece? A menina dentista. A menina fez um tratamento na boca dele de 10 mil reais sem cobrar nada. Ai, namorando, né? O cara o cara da minha vida. Não. Vou, vou, vou arrumar o dente, a boca, a boca tchanga, vou arrumar a boca Tchanga com ele, né? <laughs> Isso. E aí foi, e eu, eu fiquei observando, né? Porque eu sou um amigo dele há anos, você cara, eu tô observando. Aí ele foi arrumou os dentes, ficou com os dentes branquinhos, igual o gato, cara. Você uhum. pode ver os dentes dele hoje assim. Uhum. Agora ele tá usando aparelho, mas o dente dele é cristalino. Aí ele, <risos> <risos> aí ele virou pra mim e falou assim: e aí, Juana, tá namorando com a dentista? Eu falei, não, cara, não faz meu perfil. Caramba. Largou a mulher Depois que acabou de arrumar o dente Terminou o tratamento Ele chegou e falou assim, Hoje é o último É o último Ficou top Isso Ele falou assim Nunca mais eu te vejo, <laughs> isso <cara." risos> Aí foi isso que aconteceu Foi isso mesmo foi. Aí ele falou assim, Não, não faz meu perfil Até isso eu não tinha desconfiado de nada vai uhum, escutando Aí oh, beleza Passou a próxima fase, né Igual videogame, né? Segundo <laughs> na Val ele, ele é o, aquele. O, o Shao Shang, né? Do a combate. <laughs> matando um monte de gente. Aí chegou a segunda mulher. Ele deu, deu uma pedra na vesícula, ele tinha que operar. Só que ele não tinha plano de saúde na época. <laughs> aí ele começou. Aí ele começou a namorar. Chuta aonde ele arrumou a profissão? Enfermeira ou médico. Não. Melhor ainda, meu querido. Na dentro do sistema. Do plano de saúde. Não, no SUS. Ele arrumou é uma mulher que agendava as consultas na fila do SUS. Caramba, Esse cara é um gênio. Véi. Esse cara é um gênio. Sério. Ele não contou essa história que eu tô não, contando não. agora. Era eu chamava de índia velha, que ela tinha umas franjas assim parecia uma índia velha. <laughs> Aí, ele pulou do, do, do número mil com um mês a cirurgia estava marcada. Tirou a pedra. Aí ele foi, teve os pontos. <laughs> Como é que é o nome dele? O Igor. Tá a a gente... Aí ele foi, tirou, fez, tirou a pedra, fez os pontos, tudo bonitinho. Quando assustou, acabou. E aí, Rony, você tá com a índia velha lá ainda? Eu ficava brincando. Faz... Meu perfil. Cara, não faz meu perfil. <laughs> Mas não acabou não, você acha que acabou? Aí eu comecei a desconfiar. Nossa, falei assim, cara, ele tá dando um golpe que não existe na Constituição. Ele é o esterionatário <laughs> por ocasião. Quando ele precisa, ele dá o golpe das necessidades. Não é dinheiro, ele Quando vai nas Exatamente por isso que não é esterionato. é! Isso é, é. Um nível assim. Ou oh, ele tá no outro patamar. <laughs> não, ele estudou muita lei ali, né? Não, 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 cara. Não, eu falei base. assim, ele é muito gênio. Aí eu veio pra terceira fase. Lembra a vez que ele voou de parapente? Ele não contou a história aqui que ele voou de parapente? Não. Ele voou e caiu. É, Desborrachou o todo o, o vento não aguentou o peso dele é puf aí eu disse não assim. Hã? Não, ele foi. falou que não foi bem assim não, não foi não. vai dar merda ele subiu e tum não, assim. ele disse que ele ainda fez um vídeo eu tô voando velho. Sério? Sério, Sério, aí o cara tô... que aí ele foi machucou tô chegando na empresa com o pé inchado foi na época que a gente começou aquelas reuniões de premiação primeiro dia do mês chegou com o pezão inchado o que aconteceu mas o pé. Aí, o que, que aconteceu? Você arrumou a namorada, chuta a profissão da namorada. Enfermeira, querido. Ah, Caramba, beleza. Meu Tratou meu. as feridas, curou o pezinho, desinchou. Perguntei pra ele depois de duas semanas e meia. E aí, tá namorando a enfermeira ainda. Não faz meu perfil. <laughs> Cara, isso é verdade. Aí, beleza, aí acabou. Aí ele tava morando muito longe. Aí eu tive que, que intervir nessa vez, né? Claro. Aí ele virou pra mim, né? Morando muito longe. Nossa, eu tô vindo muito longe. E, e minha mãe ela é viúva, ela é viúva né? É. Aí ele falou assim, é... E aí eu vi, vi minha mãe no Instagram. Nossa, o Rony é tão gente boa, conversa comigo. Eu falei assim, oh, minha mãe não. <laughs> ele tava querendo. É pra morar perto, entendeu? E eu, eu chegando em casa, vendo aqui cara deitado lá, vira meu padrasto, então assim, Nossa. eu tive que frear ele. ele chega entendeu? Até de então, quase é de foi quase. Então, então eu vou deixar um, um, uma, uma interrogação aqui. Agora ele tá namorando com a cabeleireira. Isso. Olha <laughs> o implante capilar vindo. Eu não sei. Não Eu sei o que, que vai dar. Então, assim, ele quase costurou lá, entendeu? De, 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 de entrar na minha herança lá, sabe? O que é isso. É, e a história é verdadeira. Você pode perguntar para ele. Aí você pergunta para ele: você namorou com fulano? Namorei, namorou com fulano. Todo mundo fez isso para você, fez. Se você ligar os pontos, gente, é igual a investigação. Essa é a história. É. Então, tá todo mundo a empresa. Se ele sabendo. começar a trabalhar com a policial, para saber que tá metendo uns crimes. Tá. Ele precisa de, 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 de liberdade. É. Ou não tá pagando pensão. É. Caramba. O pessoal até falou do parapeito aqui, o pessoal rachou os bicos. Não, ele subiu, né? Então, é questão da lei. Ele tava da gravando o um vídeo, não é? Porque o pessoal só conta. Não, porque na verdade é o seguinte: o que acontece? É. Você tentar pegar um jumbo e subir, com o, para... O, para... o acho que é parapente mesmo, né? aqueles negócio né? é. tipo asa Delta. É. Asa Delta é não parapente, ele... é, para não é. gritou ele. Só. Tipo assim, o negócio subiu, já subiu descendo. É. Mas disse que ele tava gravando o vídeo e do é. nada ele cai, não é? Uma coisinha. <laughs> não, Mas um abraço pro Rony, o Rony é um amigo. Cara, é maravilhoso. Você teve muito, aqui, né? né? Eu, um pouco eu assisti papiro, o, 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 o dia que ele veio, escrevi no canal e assim, gostei demais. Assim, eu, eu, eu gosto muito dele. É um profissional acima da curva, é um amigo. né? E assim, é, fico feliz pelo sucesso dele, pelo desenvolvimento dele também. Sim. É um cara ímpar, né? sempre se destacando todo mês. Querendo várias premiações, Não, né? desenvolvendo então, pessoas. Todo mês, e desenvolve pessoas, e gosta das pessoas. E aí, pegando um gancho no que o John falou, eu sempre levo para o lado que é o seguinte, se você é um bom líder, você forma pessoas melhores que você. Sim. Então, você tem que formar pessoas que fazem o dobro do que você faz, fazem melhor. E com maestria, sabe? Então, é... pessoas, elas são movidas quando você traz inspiração para ela, Porque as palavras motivam, mas o exemplo, ele arrasta. Né? É isso. Sim. Que ótimo. Tá rindo dele aqui. Não, o vento acabou. Hein? O vento acabou. Tá <laughs> <laughs> doendo. <laughs> duas toneladas dessas aí. Né? Eu, eu vou encerrar. Antes que o pessoal continue esse bully com o Rony aqui. Esse cara ó, já falou bully. Um abraço, tá? <laughs> aqui, ainda bem que nenhum de nós aqui é mulher, tá? Porque aí nenhuma profissão nossa te interessa. Sim, senão ele é casar, mesmo. Quase que ele foi na minha mãe, rapaz. Ele não propôs pra você casar também, não, Não, não. Não. <laughs> não tô chegado, não. Não, porque ele não tem que ganhar desconto, nenhum tipo de franquia, entendeu? <risos> <risos> tá, tá tranquilo. É, queria agradecer o Gleitz aí, essa disponibilidade. Brilhante. Eu sei que a agenda dele é sempre bem lotada, trabalha muito. É, é o primeiro a chegar, é o último a sair, junto com, com o Henrique Mau, que, que é um grande exemplo para a gente, né? Sim. Ele mesmo sendo proprietário, o dono, aí que ele trabalha mais que todo mundo. Sim. Isso é fato. E o Gleitz sempre tá ali também, acompanhando, vai até o final, faz umas lives lá. Maluca que, que que é top demais, <laughs> que dá muito certo. É, certo. Então, senti assim, te agradecer essa disponibilidade Sim. no meio da semana, tá vindo aqui. É, a gente sabe que a, a expansão, assim, tá explodindo, né? Uhum. Tá, tá realmente crescendo muito. Então, tem muito, muito serviço, muita tarefa para você lá. Então, mais uma vez, uhum. obrigado, você tá vindo aqui, poder compartilhar um pouquinho mais, aprender um pouquinho mais da história do Gleis, porque às vezes a gente só conhece ele lá. Então, uhum. isso é a parte fundamental. É, isso aí só aumenta a admiração que eu uhum, tenho aí por maravilha. você em relação a isso. É, e, assim, parabéns, mais uma Obrigado. vez, está fazendo um bom trabalho, está conseguindo chegar aos objetivos, que é a parte principal também. Então, uhum. o, o trabalho está tendo um reconhecimento. Sim, maravilha. É. é Eu queria agradecer as pessoas que. Né, eu agradecer o Henrique, a Joelma também todos os profissionais da empresa, desde a da limpeza. Agradecer o John pela oportunidade de tá estar trazendo a gente lá da empresa. Oportunidade nossa e... de nós conhecer. Matheus também. Sim. Agradecer o. Ao... Igor. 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 Eu, Igor eu sorri sou, sou para gravar nome, mas agora eu já gravei. Depois que fala três vezes, eu gravei. Sim. mas <laughs> assim o cãozinho dos teclados. Aqui a gente também tem a Oi? <laughs> tem, tem alguém que mandou alguma coisa aí? Espera aí, só um minutinho, vamos, vamos ver aqui. Você mandou não, no chat um ou. Manda um abraço pra ele, Felipe Castanho do Pará, viva infância. Ah, legal. Falou, manda um abraço pra ele. Felipe Castanho. Felipe Castanha do. <laughs> do ô, cara, do a Pará, história desse difícil. cara, não, pode ir embora pra contar <laughs> de bola. <embora, risos> claro, Óbvio, deve. Não, não sei, ô, Felipe, você provocou, cara. <laughs> não, o Felipe Castanha é. O Felipe é meu, meu parceiro, né? E desde a infância, um cara que eu, que eu admiro demais. É uma parceria fora do comum. É, eu não vou falar porque o apelido dele é castanha, não, Mas filho. é claro que tem que contar. Oh. <laughs> mas Ô, é Felipe, eu tô claro. sendo forçado aqui. O que, que você foi mandar é, aí? Bem, é eu que tem claro, que contar, Felipe. Não, assim, porque uma vez a gente foi fazer xixi. No... <laughs> e aí é normal, depois quando você dá umas manjadinhas ali de lá. Lado... <laughs> aí você viu uma castanha. Não, aí <laughs> eu tava fazendo assim, xixi, o negócio você é me curva assim, pronto, castanha de caju. <laughs> Acabou. Mas <laughs> Ficou galera, todo mundo que participou, obrigado, a, gente. a galera da Iconça Franquia aí, que abraçou aí para poder ver a gente aí, curtir o bater a meta. Tá todo mundo de parabéns aí, muito obrigado aí por, por enganjar mais aí no nosso projeto, abraçar esse projeto que é maravilhoso. E assim, só agradecer a todo mundo mesmo que esteve presente. John John, muito obrigado, muito obrigado. Obrigado pela sua presença, muito obrigado por ter disponibilizado esse tempo, foi realmente maravilhoso. Sim. Eu, é aquele negócio. A galera da Enquanto sua franquia geralmente me surpreende. Sim. Porque eu, eu venho antes do Rony View, falei ou não falei? Não. Eu falei, mano, coach é tudo picareta. Esse cara picareta. <laughs> coach é tudo picareta. Eu, enfim, eu já vi, foi muito. Uhum. E tudo mais. E é realmente um conteúdo que condiz realmente com o que fala. E parabenizar mesmo, parabenizar o Matheus por, né? Seja lá o que for que ele vai falar. <laughs> é, ele tem que soltar a surpresa aí <laughs> é, de embora, né? Não, ele vai soltar de embora, eu queria fazer uma reunião aqui. Não, depois, eu marquei com eles reunião depois, <laughs> eu vi. É, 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 ele, eu ele é Deus. Só que ele acha esse. que eu não sei, ele acha que eu tô tarde <laughs> é? cara. Mas é isso. Vou deixar os assuntos internos, Igão, Alguma coisa a acrescentar? Nada. Não quer mandar beijo pra ninguém, não? <laughs> então, beleza, então. Então, valeu, galera. Obrigada, muito, galera muito abraço. Galera, use, use Booster lá, hein?